Ok, obrigado, professor Cláudio, pelas palavras aí. Agradeço, primeiramente agradeço aí a professora Graciela, ao professor Kaiser pelo convite para esse evento, né? E, na verdade, eu vou tentar aqui mostrar um resumo da minha tese, né, de doutorado, que eu defendi em 2012, que teve aí alguns frutos, né? E, na verdade, é um resumo. Pessoal, se quiser depois, vou deixar meu e-mail de contato para ter informações sobre o meu trabalho e sobre informações da Marinha também, porque eu acho que tem muita gente interessada em trabalho de pesquisa na Marinha. Só para ter uma ideia, tiveram duas alunas de Química, do Instituto de Química, que foram trabalhar comigo lá, e eu tinha conhecido elas aqui na época do mestrado. Uma foi para a Embrapa e outra continua comigo lá trabalhando, e estamos muito bem lá. Então, para começar a apresentação, né, a ideia, o professor Cláudio já deu uma introdução, o que a Marinha tem de problemas com relação à parte de incrustação em cascos de navio é que qualquer uma estrutura que é colocada no mar também vai ter, que é a parte do ataque da bioincrustação. O prêmio que eu ganhei foi em cima do tema de tecnologia de logística, de transporte de petróleo, gás e derivados, e o professor Cláudio Cerqueira, meu orientador, juntamente com a professora Rosângela Sabatini. Então vou tentar dar uma ideia aqui do meu trabalho. Então vou falar sobre o que é a bioincrustação marinha, né? Algumas pessoas já conhecem, outras não, os problemas que são causados e as possíveis soluções. Depois irei falar sobre a proposta, a hipótese básica que eu tive, né, no trabalho e as justificativas do trabalho. A síntese que foi feita, os testes que fizemos e as conclusões e perspectivas. O que é bioincrustação marinha? Então, bioincrustação marinha é tudo aquilo que a gente vê quando nós estamos ao mar ou estamos com uma estrutura que está submersa. São os organismos que ficam presos nessa estrutura. Então, como o professor Cláudio chegou a falar, até baleias têm bioincrustação. Engraçado, mas tem, existe. Então, qualquer estrutura que é colocada no mar, né, principalmente, ela começa a sofrer um processo inexorável da incrustação marinha. Não tem como parar, né? A gente só temos como mitigar esse processo. Não existe solução que acabei com a bioincrustração. Não existe. A gente pode retardá-la. Bom, e como que ocorre esse processo? Eu fiz uma ilustração aqui para tentar dar uma ideia muito básica de como ocorre esse processo. Então, no tempo zero, imaginamos assim, colocamos uma estrutura no mar. Pode ser um navio, pode ser um tubo, pode ser uma plataforma. Então, o que acontece? Nos primeiros minutos, começa a ocorrer uma deposição da matéria orgânica que está dispersa naquele ambiente aquático. Então, por forças de Van der Waals, esses compostos orgânicos vão aderindo, né? O que a gente, em casa, geralmente, a gente vê como a gente chama de limo. Ah, o limo tá com limo, tem que limpar, né? E o que acontece depois? Em poucas horas, as bactérias marinhas começam um processo de adesão e colonização. Então elas vão naquela superfície, verificam se aquela superfície está ótima para ela poder se aderir, e se tiver, ela se adere e começa a colonizar e se multiplicar. Então, em questão de dias, até 5 dias em média, já temos o que chamamos de biofilme. Então esse biofilme está numa fase assim mais avançada da incrustação de micro-organismos, principalmente bactérias, diatomáceas e algas, microalgas. Em poucas semanas, começa, em cima daquele biofilme que já está preparado, está prontinho, começa a colonização secundária. Então, os macro-organismos, eles começam, os ovos e os esporos, as larvas desses macro-organismos, começam a aderir naquele ambiente. Por quê? Aquele ambiente é como se fosse um berço para ele se desenvolver. É protegido, tem alimento, tem oxigenação, né? Em poucas semanas, aquelas larvas e aqueles ovos que estavam colocados, que ficaram fixados ali, se desenvolvem. Então, o que a gente começa a ver são aquelas pequenas cracas aparecendo, são algas, macroalgas aparecendo. Então, esse aí é uma situação já de poucas semanas. Em questão de 4, 5 semanas,
já temos esse aspecto na estrutura que foi colocada no mar. E no final a gente tem o que se chama de bioincrustação consolidada. Aí não tem mais jeito. Essa situação aí temos que botar fora da água e fazer toda a limpeza da estrutura, né? Ou no caso, para fazer assim um ajuste, um acerto para poder andar um pouco mais, ficar um pouco mais tempo na água, a gente faz uma limpeza submersa. Então essas são as duas únicas opções que nós temos quando estamos com a bioincrustação consolidada na estrutura. Não tem jeito. Tá? Aqui eu botei uma ilustração. Isso aqui é tipo um barquinho, boca aberta, que chama de boca aberta, que ficou parado aqui numa enseada. Isso aqui são macroalgas. Não navega mais, tem que tirar da água, não tem jeito, vai gastar todo o combustível que precisa e não vai sair do lugar. Então essa é a situação de uma bioincrustação consolidada. E o que ocasiona? Primeiro, se for uma situação de uma estrutura que navega, aumento do arrasto. Então implicando em combustível, velocidade e falhas do motor, que força o motor. Isso é um grande problema para qualquer navio. A marinha sofre isso. Então temos que tentar minimizar isso. Aumento de combustível, diminui a velocidade. Se for uma marinha operativa, tem que ter uma velocidade mínima de 15 nós. Se não conseguir essa velocidade mínima de 15 nós, o navio é colocado lá no dique seco e é refeito toda a parte de pintura. Né? E o motor, para trocar um eixo do motor, é bem caro. Então nenhum comandante quer estragar o motor dele, acaba a carreira dele. Tá? Aumento da deterioração, já aplica-se aqui a parte da biocorrosão, a estrutura metálica fixa, né? O aumento da deterioração pode vir com que haja uma falha na estrutura e isso aí haja um colapso e perca-se grandes milhares de dólares, milhões de dólares aí e vidas também, né? Então a pessoa tem que estar com uma estrutura que esteja em plenas condições de trabalhar. Obstruções, isso aqui é quando a gente precisa de uma tubulação que precisa de uma água para fazer um resfriamento de algum processo, de um motor. Se tiver obstruído, vai haver destruição do material que precisa daquele resfriamento. Então a água não passa, diminui a vazão, diminui o arrefecimento. E também um caso sério que às vezes a gente, quando fala em bioincrustação, a gente esquece de falar, é a parte de espécies invasoras. Porque no casco do navio, quando ele sai da China e vem para cá, aqueles organismos que estão na China, às vezes não são organismos nativos aqui, e vindo para cá, eles causam a destruição do ambiente. Isso está acontecendo lá em Arraial do Cabo. Tem uma espécie exótica, que a gente chama de espécie exótica, chamada coral mole, que está dominando a área. E ele não é nativo. Então isso causa um desequilíbrio ecológico na área. Né? Tem vários exemplos desse tipo de acontecimento, né? E que os governos, no final, tivemos um mexilhão de dourado aqui alguns anos atrás, né? Lá na parte da bacia do Paraguai com Mato Grosso, que as empresas que usavam aquela água de resfriamento, eles entupiam as tubulações, causando transtornos horríveis. E isso aí causa o quê? Tudo isso aqui, na verdade, causa gastos, né, para poder minimizar ou diminuir, né, e evitar esses problemas aí. Então, qual é a conjuntura do segmento industrial hoje? Até 2008, né, existia um produto chamado TBT, tributil estanho, que foi um dos principais e mais eficientes anti-incrustantes, biocidas anti-incrustantes utilizados, né? Ele foi desenvolvido aí mais ou menos na década de 70 e teve um tempo áureo mais ou menos final dos anos 80 e foi descoberto trabalhos lá na Baía d'Arcachon, na França, que ele era extremamente nocivo ao meio ambiente, causava o problema de mudança de sexo nos moluscos.
né? E destruição das carapaças dos moluscos. Então isso aí foi o que deu alerta ao uso do TBT. Aí ele virou foco das atenções e em 2008 ele foi definitivamente banido de aplicação com biocida em tinta antifrustrante. E com isso, o que aconteceu? Anteriormente, existe uma história muito bonita até da parte de aplicação de biocidas em tinta antifrustrante. Anteriormente era utilizado muito óxido de cobre. E quando começou a usar o TBT, o óxido de cobre parou de ser comercializado, porque o óxido de cobre, na época, dava uma expectativa de 1 a 2 anos de tratamento. E o TBT conseguia chegar até 5 anos de tratamento. Ou seja, você poderia estar com a sua embarcação navegando durante 5 anos sem precisar tirá-la da água para poder refazer a pintura. E quando aconteceu esse banimento, o pessoal ficou sem saída, né? Todo mundo acreditava no TBT, todo mundo botou as apostas todas no TBT e ficou sem saída. E o que aconteceu? As indústrias tiveram que voltar para o óxido de cobre. E o que está acontecendo hoje? O óxido de cobre, o cobre em geral, está sendo questionado. Países lá mais nórdicos, eles já também já fizeram o banimento do uso do cobre em tintas para pintar embarcações miúdas lá no, ao norte da Europa. Né? E cada vez mais está sendo restringido o uso de biocidas para aplicação em tinta antifrustrante. Existe em 98. Começou a ter uma reavaliação dos biocidas, não só o uso antiincrustante, mas todos os tipos de biocidas, fungicida, algicidas, né, pela União Europeia. Né? E hoje, em 2012, já existe essa regulamentação. E só para ter uma ideia, não existe nenhum biocida que possa ser enquadrado como antiincrustante que esteja aceito pela essa regulamentação. Então está cada vez mais complicado a gente ter um biocida, principalmente biocidas que tenha compostos metálicos em sua composição, para ser utilizados e ser aceito como um antiincrustante. Soluções. Voltou-se ao uso de compostos de cobre. É a solução paliativa, porque as pessoas, a parte que controla a parte de meio ambiente, principalmente dos governos, estão de olho nisso aí. Então a tendência é o óxido de cobre ser também banido. E o que acontece? Vamos ficar sem nenhuma solução. Uso de tinta à base de silicone e fluoporímeros. Então isso aqui são testes que vêm sendo feitos, realizados. Mas em grandes embarcações, usar silicone e fluoporímeros fica inviável, o custo é muito alto. Isso aqui é bom para quem tem aquele veleiro, não tem preocupação com a conta do banco, prepara uma pintura de silicone e fica lá 2, 3 anos sem precisar tirar a embarcação dele da água. Mas para navios de grande porte, não tem condições. Né? Existem vários procedimentos também sobre pesquisas. Tá? Existe agora um trabalho que nós lá no Instituto estamos fazendo, e chama-se de low emission, então seria a baixa emissão. Então seria colocar compostos na tinta, ao invés desses compostos serem liberados em maior quantidade para o ambiente e evitando que o organismo se fixe, é o contrário. Se quer que esses biocidas fiquem mais tempo na tinta e só aqueles organismos que venham e fiquem em contato por um certo tempo nessa tinta, sinta-se ali agredido e se desprenda daquela tinta e evite ali o começo da bioincrustação. Isso, em teoria, é aceitável, mas ainda não conseguimos nenhum trabalho, nenhum teste com resultado satisfatório, e estamos fazendo esse trabalho junto com o pessoal da comunidade europeia. Então, não é só nós, não somos nós que no IAPM, que o IAPM é o Instituto de Estúdio do Mar, Almirante Paulo Moreira, lá em Arraial do Cabo, que está com essa visão. O pessoal da comunidade europeia, principalmente, porque são os que estão mais acuados com relação ao que utilizar de biocida nas tintas. Só para ter uma ideia aqui, as pesquisas, né, que são feitas. Isso aqui, o pessoal, eu peguei aqui no fórum, um amigo falando para outro, pessoal que tem embarcação. Ah, vou botar aqui 5 kg de tinta, 2 kg de cobre,
250 gramas de Baygon, BHC, né? Melado para atrair a bicharada, lactopurga. Isso é real, o cara passando a dica para um amigo dele, porque a tinta, para vocês terem uma ideia, um galão de tinta de 3,6 litros custa em média R$600. Uma lata de tinta comercializada na Europa, que a gente chama de balde, 20 litros, custa na faixa de 1.500 libras. Então o cara sai para essa estratégia aqui, doida, né? É uma bomba relógio. Então vamos tentar acelerar um pouquinho por causa do tempo. E qual é a abordagem que nós estamos utilizando? É o uso de compostos naturais. Então a proposta é utilizar o biocida a partir da síntese, tendo como matéria-prima lecitinas de soja, que são um subproduto da parte do tratamento da obtenção do óleo de soja, e nós somos um dos maiores produtores, né? Temos uma safra que eu peguei aqui no Conab, 82 milhões, 2012-2013. Então as lecitinas de soja seria a matéria-prima principal para esse trabalho, para preparar um biocida, né? Que na verdade são glicerofosfolipídios especiais, análogos ao chamado PAF, que é o fator agregador de plaquetas, né? O pessoal da Fiocruz trabalha com isso, tem um doutor lá que me deu algumas orientações na época que eu comecei a trabalhar. Então, essa aí é a nossa ideia. A lecitina de soja sendo a matéria-prima principal. Hoje em dia, a gente pode ter essa matéria-prima com $1 por quilo, enquanto o cobre, que ainda é utilizado, está na faixa de $10 por quilo para preparação de um biocida. Então o PAF é esse glicerofosfolipídio. Ele tem uma característica interessante, que ele tem uma ligação tipo éter aqui na cadeia alquil, que fica presa no carbono 1, né? E uma fosfocolina pendurada aqui no carbono 3. Então ele é específico. Ele é, na verdade, um mediador biológico, né? É um sinalizador. E qual é a hipótese? É que esses PAF análogos, né, eles, ao alcançar os invólucros celulares, ele começa a fazer uma certa desestruturação dessa membrana citoplasmática e, com isso, destrói o organismo. Ou, se não conseguir destruir, pelo menos o organismo se sente ali num ambiente nocivo a ele e ele se desprende, porque a bactéria, os micro-organismos, precisam tatear o ambiente para ver onde que ele vai se aderir. Então, botei uma ilustração. O PAF chegando, isso aqui é a membrana citoplasmática de qualquer célula, né? Existe o que chamamos de membranas, transmembranas, de proteínas transmembranas. Essas proteínas, elas atuam, em geral, como sinalizador celular. O produto, ele se liga, né, em um extremo dessa proteína, e a proteína, no seu outro extremo, ela começa a deflagrar um processo de sinalização. E esses PAF análogos, o que eles fazem? Eles liberam, eles dão sinalização para as enzimas fosfolipases atacarem a própria membrana citoplasmática, convertendo glicerofosfocolinas em lisofosfocolinas. E essas lisofosfocolinas também são PAF análogos. E o que é interessante dessas lisofosfocolinas? Elas permeiam facilmente essa membrana, porque essa membrana é feita somente de glicerofosfolipídios. E ao permear isso, ela pode voltar a atacar novas proteínas transmembranas ou pode fazer o que chama de quorum sense, que é transferir essa informação para uma célula que está vizinha, né? E essa célula vizinha começa todo esse processo. E o que é interessante, quando é no nosso organismo, que isso acontece nos mamíferos, o próprio organismo, ele pega, na hora que fez esse PAF se ligar, né, ele saturou isso aqui, ele consegue deflagrar uma resposta parando esse processo, né, contando que não venha mais PAF análogos. E como a tinta está carregada de PAF análogos, esse processo vai continuar ocorrendo até exaurir esse biocida na tinta, que vai ser bem mais demorado. E isso aqui deflagra outros processos, né, que são na situação de produz ácido araquidônico, são
precursores de compostos eicoisanoides, que são pró-inflamadores, né? Pró-inflamação. E isso aí é uma coisa que vai continuar, vai virar um looping. Enquanto não cessar a disponibilidade de PAF em cima daquela célula, vai virar um looping ali e o organismo, ou ele fica ali e morre, ou ele sente aquilo e sai fora daquela superfície. A justificativa, falta de biocidas inovadores. Como eu falei, né, não tem mais TBT, o cobre está sendo também questionado. Grande demanda da indústria naval. A indústria naval precisa disso aqui, não tem para onde correr. Ninguém vai botar o casco de um navio sem pintura anti-incrustante na água, porque daqui a 2 meses ele vai ter que tirar o navio da água para fazer a limpeza. Produto é um produto com embasamento natural. Esse processo todo é um processo que acontece nas esponjas, por isso o professor Cláudio falou das esponjas. A matéria-prima é nacional, abundante, né, e de baixo custo, diferentemente do cobre, e a síntese é viável e foi realizada em poucas etapas. Então, acho que são um grid aí de justificativas que são interessantes para esse tipo de trabalho. A síntese como foi feita? Simplesmente, as lecitinas de sojas foram tratadas, sofreram uma metanólise, produzindo liso-derivados. Esses liso-derivados, eles depois são, numa segunda etapa, alquilados, produzindo os PAF análogos. Então, na verdade, a gente não vai conseguir uma substância pura, um PAF, mas vai conseguir um blend de PAF análogos, né? E esse blend de PAF análogos, se eles tiverem a mesma característica desse PAF, ele vai, ou em maior ou em menor ação, atuar como se fosse um PAF em cima da célula. Aqui nós temos mais ou menos, ficou um pouquinho apagado, o primeiro produto, ficou ainda um produto sólido. Nós fizemos teste com esse produto, teve um resultado satisfatório junto com a Internacional Tintas, né? Somente o que aconteceu? Para botar esse biocida sólido na tinta ficou um pouco difícil, porque a tinta não ficou muito uniforme. Ele ficava um pouco difícil de ser solubilizado, né, em xilol. Aí a tinta ficou um pouco áspera, né, não ficou aquela tinta lisinha. E isso aí gerou algumas dificuldades. E o pessoal da Internacional Tintas, apesar de ter visto que teve um bom resultado, eles solicitaram que tentássemos transformar isso para um material mais líquido. E com a alquilação final, a gente conseguiu esse material líquido que parece até um óleo. Fica com uma espécie assim de um azeite, né? E foi muito fácil incorporar isso aqui nas tintas sem mudar o processo de preparação da fábrica, né? Isso aí é importante também. A gente não pode chegar com a ideia que mude todo o processo de preparação da fábrica. Vai criar uma nova fábrica. E a intenção não era essa. Então, só para ter uma ideia, isso aqui é uma placa, uma estrutura que nos primeiros testes que nós fizemos na Baía de Guanabara, após 3 meses, a gente não consegue nem mais ver a placa. Isso é uma placa normal com a pintura feita como se fosse numa chapa de navio, só que está sem anti-incrustante. Então, imagine o navio navegar com isso aqui, não tem condições. E os resultados que nós conseguimos? Nós, na segunda etapa de testes de campo, a Internacional Tinta foi uma das nossas parceiras, né? Com relação a utilizamos uma tinta normalmente utilizada, chamada Micron Premium, com 2% de um Econeia. Isso aqui é um biocida que é comercializado pela Janssen e é um organo colorado. Tá? Então, essa aqui é a tinta base deles. Né? Com 4 meses de Baía da Guanabara, o resultado padrão, standard, foi esse aqui. 4 meses. Esse aqui foi a tinta deles, base, substituindo 2% do Econel, tirando aquele biocida organoclorado e colocando o nosso blend de glicerofosfatos, glicerofosfolipídios. Então, o resultado, ainda tem cracas, algumas coisas aqui, mas como início de testes, se mostrou muito promissor, né? E a Internacional Tinta se motivou muito a partir para mais ensaios com a gente, mais trabalhos, tá? Então, isso aqui foram 4 meses de imersão na Baía de Guanabara. E a conclusão que tiramos nesses trabalhos todos foi que a síntese é viável.
Isso aí é importante porque a gente não tem como fazer uma síntese que seja muito complexa, porque o trabalho que você está economizando de um lado vai gastar com o outro, não interessa para a indústria. Falando de indústria. Houve realmente uma eficiência anticrustante. Pode melhorar, temos que fazer mais testes, né? Usar produtos que possam nos dar uma matéria-prima melhor, porque a lecitina em geral a gente compra é um blend de lecitinas, não é uma lecitina pura. Faço incorporação nas tintas bases, como eu tinha falado. A fonte de matéria-prima é nacional, que ele é Conéia, é um produto importado, né? Então é pago todo o IPI em cima disso aí. O apelo desse material é um apelo ambientalmente correto. Não existe metais pesados nesse composto, não existe halogenados nesse composto. E no final, o baixo custo vinculado à preparação desse biocida. Perspectivas nós temos: buscar novas parcerias, investimento do setor privado, estamos tentando com a internacional. Avaliação ecotoxicológica, nós temos uma ideia agora de começar a fazer mais testes de ecotoxicológicos. Nós temos pessoal apropriado lá, porque o Instituto de Estudos do Mar, ele tem um pessoal que trata com isso, parte de biologia. Otimização da síntese, aqui com o professor Cláudio. E o estudo de glicerol, que também foi uma segunda ideia que nós tivemos, que era utilizar o glicerol, porque é um subproduto que nós sabemos que causa alguns transtornos, né? Alguém tenta fazer, mas está sempre sendo questionado, vai ser feito o que é esse glicerol, né? Então, essas são as nossas perspectivas. E gostaria de agradecer a Marinha do Brasil, que ela me autorizou a fazer o doutorado por conta própria, quer dizer, eu não fui liberado para fazer o doutorado, né? Era liberado uma vez por semana e tinha que fazer todos os trabalhos uma vez por semana, aqui no Instituto de Química. O IAPM, que é o Instituto de Estudos do Mar, Almirante Paulo Moreira, tem um site dele, o pessoal que estiver interessado pode procurar. Estamos sempre abertos aí a conhecer outros trabalhos. Trabalhamos mais na área de oceanografia química. Eu sou o coordenador do grupo de oceanografia química e geoquímica. O UFRJ, Instituto de Química, ao programa de pós-graduação, que me aceitou e me tratou cordialmente durante todo esse meu percurso aí de 4 anos dentro do Instituto. A Petrobras, que me ofereceu aí esse prêmio, CNPq, ao laboratório do professor Cláudio Lopes, professora Rosângela, aos alunos que ajudaram na época, a Vanessa e o Maicon, e a Internacional Tinta por nos ajudar a fazer os testes de campo. Nós fizemos dois testes de campo, quer dizer, dois tipos de testes de campo. Um na Baía de Guanabara, né, um ambiente bem contaminado, e uma lá em Arraial do Cabo, bem dizer, um ambiente bem limpo. E todos os dois locais deram um bom resultado. Né. Eu não posso botar mais informações aqui, porque nós estamos com algumas patentes já depositadas, mas estamos depositando mais algumas aí, está tendo um trabalho aí de depositar, junto com a UFRJ e a Secretaria de Ciência e Tecnologia da Marinha. Então, mais resultados eu não poderia colocar aqui. Tivemos resultados melhores até do que esse. Tá? Bom, é isso aí. Tiveram alguma pergunta, algum interesse?